Isto é um gajo. Trouxe uma guitarra com uma cavilha assim no braço, espetada. Descolou o braço, mas bem, não fez aquilo. Trouxe uma guitarra, um prego assim deste tamanho, espetado no braço, da parte, nunca mais toquei. Andava a tocar música em casa e a aprender, com livros e tudo, nunca mais toquei nada. Nunca mais. Outra guitarra foi com o carro. Apareceu uma bomba contra a parede, pum, mas só fiquei com as caravelas na mão. Uma vez toda que se chegar na sala, estava a sala arder, a cama ardeu à volta e a guitarra no meio. Ei, que ela está a guitarra. Parecia dar uma para cima do colchão. Tive uma noite inteira a limpar, já sabes o queimado, estás a ver? Ei, uma noite inteira com colchões para aqui, com os fragões para lá. Mas como é que tu deixaste de ir ao colchão? É? Como é que tu deixaste? Foi a vela, eu estava na cozinha, estás a ver? A comer, a jantar. E começa a ver muita luz na sala. Que é isto, estás a ver? Tu és este? Ei, pá, abre-se a volta da cama.